Cuiaba, eu vou fazer uma brincadeira com você aqui e com o Ceguinho também. Se vocês acertarem, eu vou dar R$50. Tá aqui o dinheiro. Deixa o chinelo aí. Vamos embora. Pega essa formação, Júlio. R$50. Rapaz, eu aprendo aqui em casa mesmo. Se você tirasse dessa. Desatar esse chinelo aí, sem desatar o chinelo, vai. Ah, sim? Não, já passar, não passa não. Ah, não tem como não. Ah, é, não sai não, não sai não. Vai. Tenta aí pra você ver. Não, assim não sai não? Não, assim não pode tirar não. Eu ia tirar já. Ai. Né? Ah. Enrolou todinho. Vou tirar aqui de novo pra me mostrar você como é. Ó. Botou aqui. Ó. Segura aí. Segura. Levanta, ó. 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 Tá enganchando aqui. Ó. Ó, ó. Faça essa brincadeira aí, vê se você acerta. Bota uma cachaça pra gente, paga uma cachaça. Vai beber de novo. Mas... Bota aí, Leonardo, duas cachaças. Só pra gente encerrar o dia. Ó, mandar botar uma pergunta pra você. Volte aí as cachaças. Olha, só tem um dado diferenciado. O que é isso? O cara me rendeu aqui, disse que quem toma muda assim de lado, sabe? Diverte os lados. Não sei se é o. Mais não. É a marca. Eu não disse a vocês, olha. O que? Mudaram. Se olha um pro outro agora aí, olha. Tá vendo? Rapaz, que cachaça milagrosa. O que é isso? Pera aí, Candinha. Ô, oh, meu Deus do céu. Vou vender mais essa cachaça aqui, não. Juarez! Oi, pelo amor de Deus, o que foi que aconteceu? Eu e o Ceguinho pedi seu carro emprestado pra gente ir correndo na vaquejada ali. Rapaz, você quer que eu fui pra rua, o carro deu pé de mim, eu cheguei, o pessoal empurrando eu aí. Eu disse a você, homem, desde cor, você tá homem, dizendo que o carro tá quebrado. Homem, tivesse bom emprestado homem, esse carro tá prestando, não quer emprestar, diga. Tá não. Tá bom, tomara que esse carro, quando vocês for sair, estoura os pneus tudinho. Pega fogo, mano. Cai as portas aí. Ave, mano, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, vale esse carro, velho. Minha Nossa Senhora do Céu. Ave Maria, minha Nossa Senhora do Céu, tá repreendido em nome de Jesus. Eu vou muito emprestar meu carro, mas meu carro tá aí bom todo. Vou ali na rua nele agora, testar minha máquina. Vou já voltar. Vixe Maria, esse fumaceiro, tá pegando fogo. Vixe Maria, vamos ficar pegando fogo. Fala-me, Deus do céu! Fala-me, Deus! Vai pegar fogo! Fala-me, Deus do céu! Boa casa! Opa, cidadão, o que é que há, hein? O pai gostou do IBGE, eu ando fazendo pesquisa aí das pesquisa? Sim, senhor. Qual o nome do senhor? Adão, senhor. Da esposa do senhor? Eva. Sim, engraçadinho. Quer dizer que a serpente mora aí com o senhor? Rapaz, mora. Minha sogra, vem cá, o minha sogra. É? O que é que você quer? Epa, gente. Muito bom dia a todos. E um bom sábado a todos. Comendo uma batatinha, gente. Minhas batatas já tá boa de comer. Ô, oh, batata quente. Opa! Tá com os queixos inchados? É dor de dente. Homem, arranca esses dentes, homem. Arranca esses dentes, porque dente velho é muito ruim na boca, inchando é muito ruim. Cadê? Tem café feito? Ai, não tá podendo falar não, vai pro doutor. Feliz dia do pobre. Será que você é pobre? Escuta aqui. Se você já cortou uma calça para fazer um short, já teve que apertar o tubo de pasta, já consertou sandália valendo com prego, já aproveitou roupa de algum parente, já lambeu a tampa de Danone, já passou por debaixo da roleta do ônibus e usou garrafa PET para colocar água na geladeira, usou sacola de supermercado para colocar lixo, guardou os potinhos de margarina, guardou garrafa de uísque vazia na estante, já fez isso? Então parabéns, você também é pobre. Ixi, eu não.